Hello galera, tudo bem com vocês? Eu estou gravando mais um vídeo aqui no canal, meu segundo vídeo, né? Falando que vocês, ó, tá bagunçado então. Sobre meu cabelo, galera, Hoje eu vou fazer tipo uma máscara no meu cabelo, né? Aí vocês sabem tudo. E vou lavar no cabelo, né? Porque aqui, ó, tem que lavar daqui, ó, meio. Tem que lavar, gente, se esquece de deixar o like e se inscrever no canal, então bora pro vídeo, bora! Então, galera, eu já volto, né? Com os ingredientes, com o negócio do meu cabelo. Então, já volto. Galera, eu voltei com um negócio no meu cabelo. Então, tu precisa fazer essa receita pro cabelo? Super precisa de 3 colheres de máscara de cabelo de passar. E isso tudo, né, galera? De açúcar, né? Isso aqui, ó. 1, 2, 3 colheres de açúcar, né? Então, o que mais precisa? 3 colheres, 4 colheres de soro. Quer dizer, tem lá de fazer imunização. Precisa, que eu vi no TikTok, com certeza ela passou. Peraí, já volto pra eu pegar o soro. Eu coloquei o soro aqui, tô misturando, tem que misturar, né? Pelo cabelo. Mexe, mexe, mexe com as mãos chiquititas. Tá ficando assim, ó. Receita. Então, galera, vai ter a parte 2 desse vídeo, porque o vídeo eu não quero que fique grande. Vai ter parte 2. Então foi isso, galera. Se vocês gostaram, um beijo pra todos vocês. Vai ter a parte 2 eu coloco no meu cabelo. Então foi isso. Espero ter gostado. Um beijão pra todos vocês, no fundo do meu coração.